Olá, muito boa tarde. Eu sou o Tenente Girardi, do Centro de Comunicação Social do Exército, e começa agora a nossa live do concurso da Escola Preparatória de Cadetes do Exército. A gente fala do estúdio da Rádio Verde Oliva, em Brasília. E comigo aqui, Tenente Coronel Leonardo, do Estado Maior do Exército. Muito boa tarde, coronel. Seja bem-vindo. Boa tarde, Tenente. Já estou... muito, muito prazer estar aqui presente aqui. Vai ser uma grande oportunidade. E também participando dessa live o aspirante Salomão do Batalhão de Polícia do Exército aqui de Brasília. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. Boa tarde Tenente. Espero que seja de bom proveito para vocês todos. E aí pessoal, enquanto a gente vai iniciando a live, esperando o pessoal que ainda está chegando, peço para você de casa mandar o seu comentário, fala como está aí a questão do áudio, se está tudo chegando direitinho, se a gente precisa fazer algum ajuste e Ainda enquanto a gente espera, o pessoal, vou passando algumas informações básicas aqui do, do edital. Lembrando que o nosso objetivo aqui não é ficar batendo no edital, nosso objetivo aqui é falar sobre a experiência mesmo, seja da preparação para o concurso, seja a experiência dentro da Escola Preparatória de Cadetes do Exército e da Academia Militar das Agulhas Negras. Mas então vamos lá, rapidinho. A gente tem as inscrições até o dia 23 de maio, segunda-feira. As inscrições são feitas. Você pode procurar lá no site www.espessex.eb.mil.br. A prova prevista aí para, o dia, para os dias 17 e 18 de setembro. A gente tem aí 400 vagas para homens, sendo 320 vagas ampla concorrência e 80 vagas para negros. E para mulheres, 40 vagas no total, 32 na ampla concorrência e 8 vagas. Para as cotas. E tá aí essas aí as principais, as informações básicas do, do edital, número de vagas, para quando, quando, até quando vai as inscrições, onde fazer. E agora chamar o pessoal para assistir o nosso vídeo da campanha de ingresso na escola preparatória de Cadetes do Exército. Vídeozinho rápido, videozinho curto, só para o pessoal se ambientar um pouco. Nesse material que a gente preparou, tá rodando aí nas TVs, está nas nossas mídias sociais. Vamos assistir. Você escolhe seu caminho. Uma jornada cheia de ação espera por você. Conquiste uma nova fase. Seja oficial de carreira do Exército Brasileiro. Outras informações em espessex.eb.mil.br. Você pode mais? Junte-se a nós. Exército Brasileiro, braço forte, não amiga. Então tá aí, só reforçando, você pode mais? Junte-se a nós. Então agora a gente começa o nosso bate-papo, de fato, sobre os preparativos, sobre a carreira militar. E vou começar aqui com o Coronel, Coronel Leonardo, como que o senhor descobriu a carreira militar? Olha, a minha situação ela é um pouco atípica, né? É. Eu terminei meu ensino médio na cidade de São João del Rei, né, que é a cidade dos meus pais, e no ano de 1994 eu fui para Belo Horizonte fui estudar para fazer, tentar fazer o, a, a medicina, né, na UFMG. Durante o período, né, durante o ano de 94, eu foquei mais na parte de humanas, né, e eu, até o cursinho era focado nisso aí, porque a segunda etapa ela é mais difícil do que a primeira, né. E a fase de exatas Ficou um pouco a desejar. No final, ali, na época do concurso da SpaceX, eu passando ali pelo centro de Belo Horizonte, ali, no Correio Central, eu vi ali o banner da, da SpaceX. Aí eu pensei, poxa, só tem exata matemática, física, né? Então, vou, vou tentar, vou tentar para ver o que, que vai dar. Se eu estou bem na parte de exatas, que a, a universidade está chegando, o vestibular está chegando. E aí eu acabei passando. Na época, teve um uma greve dos correios, né? E as, as comunicações eram mais difíceis, né? A, o trânsito das informações era bem mais difícil. Aí agora só o pessoal que está assistindo, que é o público alvo da, da nossa live, não faz a menor ideia como é que era antigamente, é, né? É correio. Então, Salomão, quantos anos você tem? Que, que ano você nasceu? Eu nasci em 1995. Aí Salomão já nasceu depois disso, o pessoal que, que é candidato, então, nasceu ainda depois disso aí, não faz ideia de do que é o um mundo sem internet, né, Coronel? Sem internet, <laughs> o telefone era o telefone de fixo, né? Em casa, né, que a gente chama, né? O telefone em casa. Não tinha celular, não tinha celular, não existia ainda. Eu não tinha essa, esse esse aparelho. Então, o que, que aconteceu? Quando chegou na véspera ali da, da primeira fase da, da UFMG, né, os Correios, como eu disse, o Correio estava em greve eu já in quase iniciando as provas aí veio é, o resultado pelos correios que eu tinha passado na Spex aí eu olhei ali prova os exames médicos e a prova física então tinha que ter ali estava coincidindo com as provas da da, da da UFMG então eu tive que tomar uma decisão consultei os meus pais eles concordaram então e hoje eu estou aqui graças a Deus por uma decisão muito bem Acertada, né? Enquanto a gente conversava nos bastidores, o senhor contou que a mãe do senhor, outro dia, falou, ou algum outro parente, e se tivesse sido médico? E, e o senhor <laughs> foi assim, não, foi minha mãe. Eu falei assim, não, não, mãe, eu, eu não ia dar certo como médico, eu acho que eu sou militar nato mesmo, segui essa profissão, estou muito feliz. E, e você, Salomão, como que você descobriu a, a, a Escola Preparatória de Cadetes do Exército e decidiu, né, seguir a carreira militar? Eu estava no ensino médio e a minha escola que eu estudava na época, fica na cidade de Cachoeira Paulista, no interior de São Paulo. E em uma das visitas, daquelas excursões que as escolas fazem para ir visitar locais diferentes, a minha escola foi no Comando de Aviação do Exército, lá em Taubaté. E aí foi lá que eu tive o primeiro contato com o, o exército, com a aviação do exército, enfim. E a partir dali eu comecei a gostar. Eu falei, pô, isso aí deve ser um uma questão bacana para eu seguir como profissão depois que eu me formar e fui comecei a pesquisar sobre o como fazia para entrar no exército a carreira militar e aí eu acabei o ensino médio e fui realmente procurar um cursinho ali na minha região para realizar a prova da SpaceX. e aí eu realizei em 2016 e consegui lograr êxito e entrei e estou aqui. Então, assim, o... Nem, nem o senhor Coral, nem Salomão, experiência militar anterior não, nenhuma. Não. O mais próximo que tem é o tenho um familiar. É né? isso, isso. São João Del Rey né, é uma cidade histórica né, e tem lá o 11 BI de montanha né, uma excelente unidade tradicional do Exército Brasileiro. Só para a gente traduzir para o pessoal: BI, Batalhão, Batalhão de, infantari de, infantaria. de Infantaria. Batalhão de Infantaria de Montanha, uma unidade tradicional do Exército Brasileiro. Né, e meu tio. Serviu nesse batalhão e foi a guerra nesse batalhão. Ele é um febiano, né? Então, faleceu em 94, eu já era cadete. E era ele foi o adjunto do Max Filho que também é bem conhecido no Exército. É o chamado Major Newton José Facion. Então, eu conheci o Exército por ele e também quando eu ia a São João, ao, ao batalhão, nas festinhas de batalhão, antigamente tinha mais acessibilidade nessa parte. E eu aprendi ali o Exército desde novo ali. Aonde então, já tinha isso aí mais ou menos direcionado, né? Pelo menos não era o foco, mas eu tinha. Pois é. Agora um, um ponto que o pessoal gosta de saber muito é como foi a preparação para o concurso. Também são duas histórias um pouco atípicas. Se foi essa questão de antes, não era nem o foco, né? Não era o foco. Eu não fiz essa preparação, principalmente a física, né? Então que acho que é importante você caminhar o estudo, né? Durante o ano aquele candidato que quer entrar na SpaceX, ele tem que conciliar ali, o estudo com a parte física, que, que a parte física, ela, ela desliga, né? E eu não tive esse tempo, mas como eu fui uma criança ativa, jogava bola antes, eu fui um esportista na adolescência, isso me ajudou a eu passar na prova física, né? É. E, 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 e você, Salomão, a preparação intelectual, no seu caso, foi específico, você queria é, ingressar no Exército, chegou a fazer outros concursos também, né? Da, da, da Força Aérea, que você isso. me contou. Eu me formei em 2013 no ensino médio, em 2014 eu fiz o concurso para sargento especialista da aeronáutica, porque também a escola de que forma os sargentos especialistas, ela está na cidade de Guaratinguetá, lá em São Paulo, que é bem próximo da cidade de Cachoeira Paulista, onde eu morei muito tempo da minha vida. E como era mais o foco ali da região, eu fiz essa prova, consegui lograr êxito, mas por alguns motivos não fui em 2014 para a escola de especialistas. 2015 tive que ajudar em casa trabalhando é, a gente passou uma situação meio difícil eu e minha mãe mas aí eu trabalhei 2015 e 2016 novamente pensei pô tem que estudar tem que estudar novamente e aí pedi ajuda para minha família também para minha avó e ela novamente bancou o cursinho que eu fiz que nesse nesse ano de 2016 no cursinho que eu tinha feito para aeronáutica abriu o cursinho para a Especex específico foi o primeiro ano que abriu em 2016. Aí em 2016 eu estudei, é, deixei o trabalho, né, e foquei só nos estudos. Comecei a estudar em fevereiro e parei de estudar somente no dia da prova ali. E a partir daí, é, aí vem teste físico depois. E foi uma foi uma rotina puxada de estudo ainda a parte intelectual que você, que você puxar, falou, né? Puxar. Inclusive Questão, perder peso. Sim, eu comecei a estudar na, em fevereiro mais ou menos. Começava a estudar, acordava cedo, ia para o cursinho, às 8 da manhã, e chegava em casa às 10, 11 horas da noite, e era estudo. Nos fins de semana, as matérias que eu atrasava durante a semana, que porventura acontecia alguma coisa e eu atrasava, eu batia elas durante o fim de semana, e por conta disso, Comia menos, não comia tão bem, porque estudava, e aí foi essa batida aí de fevereiro até em setembro, que foi a época da prova que eu fiz em 2016. É, agora, vou só relembrar o pessoal de casa: apesar de a gente estar aqui com o Trente Leonardo e com o Aspirante Salomão, essa prova tem vagas para mulheres também, e a gente não pode deixar as mulheres de fora da nossa live, então a gente tem uma participação. Que no caso não, não não é ao vivo a gente vai chamar agora um vídeo da cadete Pamela ela é do quarto ano lá da academia militar das Agulhas Negras ela vai falar como que foi essa preparação intelectual como que ela estudou mesmo para como foi essa dedicação para passar no concurso da escola preparatória de cadetes do Exército eu sou a cadete Pamela do quarto ano de intendência da mãe e ingressei na turma de 2018 na escola preparatória de cadetes do Exército minha preparação intelectual durou dois anos para isso, em 2016 eu ingressei no cursinho e realizei o concurso para a Nesse ano eu fiquei suplente e não fui chamada. No ano seguinte, em 2017, eu realizei mais uma vez um ano de cursinho, prestei o concurso novamente e consegui ser selecionada para ingressar na turma de 2018 da SpaceX. Minha rotina praticamente foi de à noite eu fazia cursinho, das 6 às 23 horas. No dia seguinte, das 8 às 12, eu revisava todo o conteúdo que eu havia tido com os professores no dia anterior. À tarde, eu reservava uma ou duas horas para fazer exercícios, principalmente de provas anteriores, que é o que mais me dava uh, a certeza de saber qual que era o perfil do concurso que eu ia prestar. Nos finais de semana, eu buscava revisar as matérias que eu tinha uma maior dificuldade e fazer exercícios. Que eu não conseguia resolver ou que eu tinha mais dificuldade em fazer. Essa foi minha rotina e eu buscava também descansar, porque o descanso faz parte da preparação intelectual. Descansar a mente é importante para conseguir, um, conseguir um melhor desempenho intelectual. É, tudo isso foi muito importante para mim. Eu abri mão de muitos momentos de lazer com a minha família e com meus amigos, porém foi muito válido porque hoje estou aqui e faltam menos de 200 dias para me formar. Aí a gente viu o depoimento da cadete Pamela é um, um depoimento um pouquinho diferente, né, do que foi o, o, o depoimento do Salomão. Ele teve aí essa rotina puxada, chegou a perder peso e tudo. E ela enfatizou que para ela precisava ter o, o repouso, o descanso que também fazia parte da preparação. Então isso aí o que a gente pode ver é que cada um é cada um, né? A história, assim, a preparação, seja a intelectual, a física, que daqui a pouco a gente vai abordar. Cada um é, vai no seu risco, né, Coronel? Com certeza. E agora, vou, vou, vou desviar um pouquinho para fazer uma, uma breve explicação. Pode ser que alguém que esteja assistindo está assim, gente, mas o concurso não é da Escola Preparatória de Cadetes, a ESPCEX, a, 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 a PREP? Por que está que falando de AMAN? Salomão, explica para a gente como que é essa questão toda. O pessoal, entra na PREP, depois vai para a AMAN, dá uma breve explicação para a gente. Sim, justamente. a prova que a gente costuma dizer a prova da Spex, porém a Spex é a escola preparatória de cadetes do exército, onde o candidato após ser aprovado ele vai e a condição de aluno e passar um ano ali tendo realmente deixando a vida civil para se tornar realmente um militar. Após esse um ano ele sendo aprovado que ao contrário do que muitos pensam tem como repetir na SpaceX, se você não é, tirar notas boas, enfim tiver um bom aproveitamento, tendo bom aproveitamento já tem o aluno ali ele já tem a promoção dele e vai a cadete na em Resende no Rio de Janeiro, onde ele fica quatro anos ali sendo um agora o curso básico na época do Coronel era diferente e mais três ali na arma quadro serviço que o militar no começo do segundo ano ele vai escolher ali para o casamento dele com o resto da carreira na arma quadro serviço que ele vai até o final da carreira. Então, resumindo, pessoal, faz o um concurso para PrEP, um ano em Campinas. Quem tem o desempenho consegue concluir esse primeiro ano, mais quatro anos como cadete na Academia Militar das Agulhas Negras, em Resende. E já pegando o gancho aí no que o Salomão falou de quadros, armas, serviços, enfim. É, vamos traduzir isso aí para o pessoal. Coronel Leonardo e o Aspirante Salomão, os dois são de infantaria, né, Coronel? Mas dá uma explicada rapidinho pro pessoal aí: quais são as outras armas, o, o que, que cada uma faz de um, de um modo geral? De um modo geral ali, bem rápido, bem sucinto é, Nós temos aí infantaria, as armas base, infantaria e cavalaria, né? Infantaria ali, a tropa a pé, blindada, paraquedista de montanha, de selva, de caatinga, tem várias especializações, né? Temos aí a cavalaria que são os carros de combate, né? Que são os precursores que, que são empregados nos campos de batalhas, são os veículos blindados mais pesados, no, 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 no dicionário mais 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 simples falando. Temos aí a arma de engenharia, das construções, construções parte de asfalto, construções de ponte, né? Temos aí a parte de artilharia que são os nossos foguetes, nossos nossos canhões de grande porte, tá? temos aí a parte de material bélico, que é a parte de manutenção como um todo do Exército Brasileiro, de um grosso modo, temos aí a parte de comunicações, né? que é toda essa parte aí que, que envolve aí os, os trâmites de comunicações de informações que o Exército faz parte. E temos a parte de intendência também, que é a parte de logística, propriamente dita. Ah, esqueci alguma coisa? Não, não né? esqueci nada, não. Então aí, pessoal, deu aí essa, essa palhinha rápida, né? Claro que foi um modo muito, muito geral, mas dá para ter essa, essa ideia. como o, o Salomão falou aí no início do segundo ano hoje, que, que essa escolha. E como ele disse, é um casamento, né? Não, um casamento. Escolheu, tá, é, escolhido, é, não tá escolhido, não muda. Escolheu, tá escolhido. Ao longo da SpaceX e ao longo do primeiro ano da mãe nós, é, os militares mais antigos, vão apresentando. Nós temos instrutores de. Da, de todas as armas, quadro e serviço, então eles vão apresentando para a gente o, as peculiaridades daquela arma, do que, que dá para o militar no futuro realizar, e aí é uma decisão somente nossa. A partir do momento que a gente toma aquela decisão ali no começo do segundo ano, vai ser para o resto da vida. E a gente só já dá, dá uma, uma informação para as mulheres, as mulheres hoje. É, é possível que elas sejam do quadro de material bélico ou do serviço de intendência. Correto? geraldo vamos começar com as perguntas então, da, da internet. Já chegou uma aqui pra gente? É, eu sou o Capitão Bruno, pessoal, Sos, e eu vou, eu vou receber essas perguntas do pessoal da internet, que está tá acompanhando a live, e vou fazendo as perguntas aqui pro Coronel Leonardo e pro aspirante Salomão. Então a primeira pergunta aqui, ó, Rodrigo Leopoldo. Ele pergunta para pro, os senhores ali qual foi a dificuldade nos testes físicos. Ia ser um próximo tema, né? Sim, Mas a, a gente já antecipa com, com a pergunta do internauta. Bora? Bom, posso iniciar aqui? Sim, senhor. Eu, é é. eu acho que a dificuldade ela vai de cada um. Então, é o biotipo da pessoa. Se aquela pessoa tem um problema, se ele é mais pesado, uhum. ou aquela, aquela, aquela moça, né, ela é mais pesada, ela tem que se dedicar um pouco mais na corrida, se ela tem que identificar o seu problema. Então, a, os testes físicos são corrida, barra, abdominal, se eu não me engano, né? Flexão. Flexão, né? Então, eu aconselho que aquela pessoa, ela faça um teste. Então, ela faça aquele teste, principalmente aqueles que não estão acostumados a correr, faça um teste de corrida, 12 minutos, 12 minutos, olhe o edital. Então, com essas provas você vai ver qual é a sua maior dificuldade. Então, para mim na época, como eu já era uma pessoa ativa, eu não tive tanta dificuldade, mas tive que treinar. Porque, eu, como, eu, como eu falei, foi, foi tudo no roupinho, foi tudo assim, no, na, na, na surpresa. Eu tive que. O tempo curto para treinar. Aí eu aconselho todo mundo, já que quer fazer a prova, né, Salomão? Então, tem que fazer uma, uma, uma distribuição do tempo entre estudar e a sua parte física, para não ter essa dificuldade no futuro. Então, faça um teste, você mesmo, cada um, faça um teste e aí você vai identificar onde onde, onde o calo aperta, né, Gerardo? Onde é. O calo aperta que a gente fala aqui no jargão do exército. E aí dedique-se aquilo ali e vai dar certo. é Só, assim, é interessante também que, realmente fazer esse teste antes, Coronel. Mas mesmo sendo jovens, é bom fazer uma consulta médica, um check-upzinho, para né, depois fazer um teste físico. Mesmo teste por conta pô, própria, certeza. né? Com certeza. Porque, na verdade, a saúde tem que em primeiro lugar. Pô, é saúde em primeiro lugar. O que a gente costuma falar é... é, é... É meio de vida não é meio de morte é meio de vida, <laughs> Salomão como é que foi a sua preparação física você me contou aqui antes a gente começar que foi só depois que fez a prova que começou a treinar o Sim, físico essa época que eu estava realmente estudando para realizar o concurso foi só estudo só estudo só estudo só estudo a partir do momento que eu soube da minha aprovação na na prova da SpaceX eu comecei a me preparar é, fisicamente só que como o coronel disse, cada caso é um caso eu já praticava exercícios físicos antes de realmente começar só estudar então eu tinha ali por mínimo que seja um lastro para que eu pudesse após a prova da especial poder poder é, continuar realmente só continuar um trabalho que já tinha já tinha sido feito antes então eu, eu comecei a correr comecei a trabalhar mais o o neuromuscular que é na prova da SPCEX, uma uma especificidade ali do do teste físico que reprova bastante gente, a questão da barra, a questão do, do abdominal e da flexão. Então eu só continuei o treinamento. Lembrando novamente para todo mundo que está assistindo, isso foi o meu caso, no caso do coronel foi o caso dele e é importante que vocês que estão estudando para a prova que vocês tentem conciliar o estudo com também o estudo físico, que é o treinamento físico para que chegue na prova física e não seja surpreendido. É, a gente, vou, vou mais uma vez chamar aqui a participação de uma cadete, agora é a cadete Ariana. Ela vai contar como é que foi a, a preparação física dela. Eu sou a cadete Ariana, sou do quarto ano do curso de Intendência. Minha preparação física, ela se deu principalmente após a realização do exame do concurso de admissão. Antes disso, meu preparo foi inteiramente intelectual. Então, após a prova escrita, foi onde realmente iniciei meus treinos. Meu concurso, ele contava com provas de corrida, abdominal e flexão. E embora eu já tivesse é, praticado judô e handebol, eu nunca havia de fato feito o que me cobrava o edital. Então, eu precisava treinar. O meu pai, como militar, e já sabia como funcionavam as avaliações, ele me ajudou muito, principalmente no início, né? Ele sempre prezou muito pela minha saúde, pela minha integridade física, de forma que eu evoluísse, mas sem me sobrecarregar e sim no começo foi difícil né eu acho que criar um novo hábito é difícil a gente sai da nossa zona de conforto é difícil mas eu sabia que eu precisava treinar para conseguir e foi isso que eu fiz eu tive quatro meses de treinamento e preparo até o dia da minha prova e esse tempo foi suficiente para que eu conseguisse né atingir os mínimos índices ali do edital e que eu obtivesse êxito aí e aí a gente viu aí a, a cadete Ariana contando dessa Dessa como foi a rotina dela, como foi a preparação dela. E o, o, o Salomão, quando depois que, que entra, né? O, o, os índices para entrar índices um pouco diferentes de homens e mulheres lá dentro. Tem diferença também durante a, a PrEP, durante a man, esses índices que, que tem que fazer, porque a gente tem os índices para entrar, mas lá dentro é sempre mais puxado, né? Tem então o, o Exército para essa entrada das mulheres fez os estudos necessários aí da parte fisiológica dos homens e das mulheres e lá sim os índices são diferentes índices que são adaptados para os homens para que eles sejam exigidos nos níveis que tem que ser e também para as mulheres que elas sejam exigidas no nível que tem que ser e para o pessoal que não sabe é, tem no edital o as os índices que tem que ser atingidos na prova física para entrar na SpaceX e lá dentro fica um pouco mais difícil vai, vai sempre aumentando a dificuldade e na man a mesma coisa vai ao longo do, do tempo vai aumentando ao longo dos anos né que vai passando na man vai aumentando as distâncias o pace da corrida ali o ritmo que tem que correr vai diminuindo e vai vão se adicionando mais barras mais abdominais mas ao longo de toda a carreira também na escola de formação, tanto na Spex como na Aman, o treinamento físico ele é bem intenso. Então, do, do primeiro ao último ano tem quase todo dia o treinamento físico militar ali no no final da tarde. Não sei se na época do senhor era assim, mas sempre no final da tarde ali, do meio para o final da tarde, tem o treinamento físico militar. E o, o treinamento físico militar, ele. Tem essa importância na formação, mas não deixa de ter depois que a gente se forma, né? Seja Sim. qual for a formação do militar, né? Não, o militar ele tem que estar sempre pronto fisicamente, né? Cabeça, corpo e mente, que a gente fala, né? Então, durante os anos, ali depois do pós-formado, nós temos aí três, três testes físicos, né? Durante o ano. Então, existem os índices, para cada biotipo também existe o excelente, o muito bom, o, o, o bom. E aí, o regular e o insuficiente. Então, você tem que estar sempre procurando melhorar o seu treinamento físico. Então, você tem que estar sempre correndo, todo dia tem treinamento físico militar. E algumas unidades que não têm essa, essa obrigatoriedade para realizar o, o treinamento, por exemplo, aqui no QG do Exército, você tem que procurar isso por, pelo seu interesse, né? fazer isso pelo seu próprio interesse. E tem que, é, é prioridade 1 um do militar. Pois é. E, e, e aproveitando que Perguntei para o senhor aí essa questão de, de carreira, né? Vamos falar um pouquinho sobre carreira, né? Sim, vamos. O senhor está aqui. É, a gente tem mais ou menos, não vou falar dois, dois <risos> extremos. extremos. <risos> Salomão extremos. iniciando aí a, a carreira de, de oficial, aspirante oficial. Só rapidamente explicar para o pessoal de casa como, como, como que é esse tempo de aspirante. Seis meses. Em 31 de agosto desse ano, eu me formei 27 de novembro do ano passado. O tempo de aspirante oficial são basicamente seis meses. Como se fosse um estágio de probatório. É, um estágio probatório. E, Tenente Coronel Leonardo, o, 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 só, só fazer uma passada rápida, que às vezes tem o pessoal que não, não desconhece totalmente. Ó, aspirante, segundo tenente, primeiro tenente, capitão, major, tenente coronel, coronel, depois os oficiais generais. É. O senhor, como que foi essa ao longo da carreira? Como, como aspirante? A gente tem o Salomão e aspirante aqui em Brasília, na, na PE. Como que foi Não, a primeira unidade do essa, senhor? Essa pergunta é excepcional, porque quem está entrando, querendo entrar para ser um militar, né, ele, primeiro ele está focando só na SpaceX, depois da SpaceX é a MAN, mas esquece que isso aí são cinco anos e o restante. O restante da sua vida que você tem que ver o que, que você vai fazer. Então, então, no mínimo, 30 anos você vai passar. Que é o casamento, como o Salomão falou, né? Que a gente casa com o exército, né? No, no bom sentido, entendeu? E, poxa, é uma carreira maravilhosa. Então, o oficialato, né? Propriamente dito, ele... Você, de dois em dois anos, você pode fazer uma movimentação de, se você quiser, né? Existe isso, um, um processo aqui no interno do exército. Não é o caso a gente conversar agora. Mas eu fui muito feliz na minha carreira. Consegui ir onde eu, eu sempre planejei, né? e acima de tudo em todos os locais eu fiz excelentes amizades então eu saí da academia eu fui para juiz de fora o décimo batalhão de infantaria dali eu queria ir para são joão del Rei né então conseguir para são joão de que é o nosso onze batalhão de infantaria de montanha né e ali eu fiquei até a nosso até fazer o nosso aperfeiçoamento que é lá na escola de aperfeiçoamento oficiais que é lá no rio de janeiro a partir da da ESAO, que a gente chama nosso, eu fui para Tefé lá na Amazônia eu fui querer, fui querer conhecer a nossa Amazônia então fui muito feliz na Amazônia me especializei na Amazônia depois da Amazônia eu voltei pro 38 Batalhão de Infantaria que é lá em Vila Velha a terra natal né sim, sim. Pra então, terra natal depois dali eu dei um, mais um pulinho fui para São Luís do Maranhão uma terra excepcional Pô, gostei muito minha família foi muito feliz lá depois de lá, eu voltei próximo do Rio de Janeiro, fui para Petrópolis, né? fiquei no 32 Batalhão de Infantaria Leve de Montanha, voltei ali para a parte de montanhismo, e agora estou aqui no, no, no QG do Exército, propriamente dito no Estado-Maior do Exército, na 5 Subchefia, muito feliz, aprendendo muito e ajudando muito aí o nosso Exército, e daqui o próximo ano, o próximo bienio, 2023, 2024, eu fui agraciado para comandar o batalhão de comando e serviço lá da man, que é um batalhão que fica dentro da man, batalhão agulhas negras. Estou muito feliz com a carreira que eu fiz. E aí vou puxar agora um pouco para a questão de curso. O pessoal tem muita curiosidade, pergunta curso, Aí a gente já, já dá uma olhada aqui. Ó. A farda do coronel cheio de brevê, farda do Salomão também cheio de brevê, vamos lá. Vamos começar com você, Salomão. Pqd e o de baixo. Eu fiz um estágio no CEO, o ano passado, centro de instrução. De Operações Urbanas lá em Campinas. Como é que foram esses dois cursos que você fez? Então, lá na AMAN, no quarto ano, a gente tem agora a possibilidade de fazer o curso básico paraquedista e também o COS, o curso de Operações na Selva, categoria Bravo. E antigamente era no terceiro ano que, que os cadetes podiam fazer e por decisões da, da AMAN, o, os dois cursos foram foram passados para o quarto ano. Então a gente pode fazer no quarto ano. O, esse estágio que eu fiz aqui no CEO foi um estágio que a infantaria como um todo foi lá em Campinas. Realizamos, fizemos a preparação de operações urbanas, fizemos ordens e cumprimos uma pequena operação lá dentro do, do, do quartel e consegui aí ser, ser agraciado com a conclusão de um estágio. Mas é, é uma oportunidade que a mão nos dá de nos especializar para quando sair de lá já estar tá um pouco mais preparado para o que a gente vai encontrar aqui fora. E o senhor coronel, o, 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 o Salomão falou do COIS, né é, o eu, eu, eu fiz o curso que ele falou. Que ele fez que falou. Então, eu, basicamente, os principais cursos que eu fiz, né, é, lá em São João do Rei, no nosso 11BI de montanha, o curso básico. É o chamado guia de cordada, e o curso avançado de montanhismo, que é o comumente chamado, chamamos de guias de montanha. Então, é toda a parte de montanhismo, eu me especializei nessa área, né? quase um terço da minha carreira, eu passei na brigada de montanha, vamos dizer assim que a gente chama aqui. E também fiz um curso no exterior, voltado ao montanhismo. Eu fiz o um curso de andinismo estival no Exército Argentino, que aumentou o meu conhecimento é nessa parte de montanhismo. Isso é bem diferente. Isso. No início é praticamente a mesma coisa, que é a parte de rocha, né? de pedra, né? que a gente fala, é o que a gente tem no Brasil, mas grande parte do curso é a parte de gelo, neve, então escalei em gelo, escalei neve, Aí, caminhei em neve, vamos dizer assim, né? E a partir daí, essa parte de montanhismo, eu fechei todo é, o todo conhecimento. Logo em seguida, né, eu fui fazer o curso de operações na selva, como eu, lá em, quando eu estava em Tefé, servindo em Tefé, no 17 Batalhão de Infantaria de Selva. Também um curso excepcional, é, testa bastante o, o militar. Fui muito feliz por causa desse curso. Eu tive a oportunidade de retornar à Amazônia de novo, em Humaitá, que é no sul da Amazônia. Né, e a partir daí, vivi intensamente a nossa Amazônia ali dentro. É recentemente em 2019 eu fui agraciado também para fazer o um curso de gestão de catástrofes lá no exército espanhol, lá em Madrid. É um curso também que é baseado nessas catástrofes, né, de, e mais voltado ali onde eu estava servindo, que eu era subcomandante do batalhão lá de Petrópolis. Então Petrópolis tem aquela toda aquela peculiaridade de chuvas, de enchentes. Então isso aí abriu uma porta uma oportunidade para eu fazer esse curso no exterior. Inclusive, enquanto a gente conversava, o senhor falava desse curso, a gente vê que o exército está preocupado com a preparação do militar para ele atuar numa situação. Esse curso que o senhor fez lá em 2019, esse ano, infelizmente, a gente teve essa situação em Petrópolis, mas o exército sempre capacitando seus militares para quando realmente. Precisar daquela situação real, tá ali pronto para atuar. Né? Não, com certeza. O Exército ele visualiza não só essa parte operacional, mas também tem a parte administrativa. Cursos na área administrativa de todas as. de todos os, os estilos, vamos dizer assim. E a pessoa ela pode procurar o seu caminho dentro do Exército. Quer se especializar na parte operacional? Vá para a parte operacional. Quer se especializar na parte administrativa? Vá para a parte administrativa. O importante. É, tá, o militar está sempre procurando o quê? A sua evolução, o seu conhecimento e aprender. Acho que isso aí é o, é o legado que os mais antigos passam para os mais modernos. Né? Então, vai estudar, vai se especializar e você vai ter futuro. É o aprimoramento técnico-profissional, né? um dos valores militares. Girardi, falando, falando em, em, em aperfeiçoamento, né? pergunta do internauta de novo aqui, Rian Oliveira. Eu vou direcionar para o Salomão. Depois da formação, pode fazer o curso de operações especiais? Já pensou nesse curso, Salomão? Sim, senhor, eu já pensei. É uma decisão que a gente tem que tomar com muita sabedoria, porque também dentro do exército é um, um outro casamento que o militar toma aí com as operações especiais. Mas sim, depois da formação, inclusive é, camaradas da minha turma já pediram o primeiro. O primeiro passo para um dia se tornar um operador especial, que é fazer a inscrição lá e pedir o requerimento do curso de comandos, que aí eles vão realizar no ano que vem. Mas pode fazer sim. E Miqueia Marques pergunta que essa foi direcionada para coronel, que o senhor já falou um pouco sobre transferência. Para os oficiais, é obrigatório se transferir ou pode ficar onde quiser? Não, não é bem assim. Não. Então, tem um, exército, um equilíbrio é, nisso aí. É. O exército ele vê um equilíbrio entre a necessidade de serviço e a vontade daquele militar então você preenche uma relação né em cima de um sistema que é muito bem feito pelo exército e ali você coloca as suas prioridades então aqueles gerentes desse sistema desse processo ele vai verificar e vai tentar equilibrar a vontade daquele militar com a necessidade que o exército tem daquele oficial ou daquele sargento subtenente sargento tem que estar naquela região Aí, você, aí ele me perguntou se tem que ficar muito tempo, né? Confere. Então existe, é, existe um tempo mínimo necessário que o militar possa pedir a sua transferência. Ele pode ficar mais que esses dois anos, no caso do oficial. Sim, pode ficar mais dois anos, mais de dois anos. Porém, existe um tempo que essa, essa diretoria do Exército, responsável pela movimentação, ela fica monitorando todo mundo. Então se aquele militar está muito tempo naquela, naquele, naquele local, ele já vai ser é, informado para ele procurar a verificar a sua situação que ele poderá ser transferido. Fazendo um link agora com aqui com a resposta do senhor e com o que o Salomão falou sobre o curso de operações especiais, que ele fala assim ah, é um segundo casamento dentro do exército. O que é que acontece? A diretoria de controle e de efetivos e, e movimentações ela vai analisar o perfil do militar. Então, o militar especializado, ele vai para um certo caminho e para certas organizações militares. É, então, acho que aí completa essa resposta aqui para o Miqueias. É isso? Isso. Assim como o senhor também fez os cursos de montanha, foi para unidades de montanha. Voltei, tive a oportunidade de voltar como subcomandante para a Brigada de Montanha, porque eu sou também... eles verificam isso, né? Não vou dizer que isso é o principal, mas é, é um fator de, de decisão, né? Então, fui, fui duas vezes para a Amazônia, porque eu tenho um curso de operações na Célula, então isso também é verificado. Isso. E aí, falando, então, entrando nessa linha dos casamentos com os cursos, vamos falar das oportunidades de carreira. Salomão, você falava que seu, um, uma ideia né, de um possível próximo passo é tentar ir para a aviação. Sim, senhor, mas antes oh, os mais antigos já me. Me pagaram o um bisu, né? Me deram a dica. Pô, foca no que você está fazendo agora. Se você é tenente, viva como tenente. Se você é capitão, viva como capitão. Eu, como aspirante agora, estando numa OMPE, numa Organização Militar de Polícia do Exército, eu busco esse ano fazer o curso de Polícia do Exército. Então, estou esperando aí a resposta para se eu, se eu vou fazer esse ano ou não. Mas o principal objetivo esse ano é trabalhar aí com... Objetivos próximos é fazer o curso de polícia do exército para começar a especialização também na polícia do exército. Beleza. Agora vamos, vamos voltar agora para a parte do, do concurso em si. É... Vamos lá. O, o a questão das tentativas, coronel, uma é, vez só uma que vez foi. Só Deus, graças a Deus. Foi né? a questão de eu tentar <laughs> a medicina. No seu caso você já falou, mas vamos retomar. Como que foi mesmo? foi no meio de uma outra resposta? A prova resposta? da SpaceX eu tentei uma vez também, inclusive foi no último ano que é possível fazer Sim. a prova da SpaceX. Eu, como eu tinha dito, o cursinho que eu fazia antigamente para sargento especialista abriu vagas e um novo cursinho para prova específica da SpaceX. E eu vendo lá a grade de matérias que eu teria que estudar, eu falei, pô. E conhecendo a aviação do Exército, igual eu fui lá, inclusive a prova da SpaceX que eu fiz, o local que eu fiz foi na aviação do Exército, lá em Tabaté. Eu, eu quis é, realmente focar na SpaceX e, enfim, é, os passos que eu tomei para algum dia chegar na SpaceX realmente foram focados só para isso. E... No seu caso, que está aí mais recente, né? Recém-egresso da, da, da AMAN, na conversa com, com, com os colegas de turma, com certeza tem histórias bem diferentes. Tem, A gente tem. tentou todas as vezes possíveis. Tem, tem camarada da minha turma que desde quando saiu do ensino médio, fazia cursinho todo ano e calhou dele também conseguir. É, lograr êxito na prova somente no, na última tentativa, assim como teve militar que já saiu do ensino médio, no ensino médio já fez a prova e conseguiu passar na prova, quase como se fosse o um vestibular, quase como se fosse o um vestibular. <laughs> Estando no terceiro ano ali do ensino médio, ele fez a prova, no próximo ano ele já estava na SpaceX. Então, é, um conselho para quem está vendo a gente é não desistir, não desistir. Não importa o, o tempo de formação que você teve, se você fez o cursinho, se você não fez o cursinho. É tentar, ser é um objetivo, manter no objetivo até conseguir passar na prova. Beleza, agora vamos dar, dar mais um passo. Beleza, fez a prova, passou, fez o teste físico, passou. Como que começa, como que é a vida quando chega lá na, na, na PrEP? Então, tem aquele período de adaptação, né? Nós, eu lembro das primeiras instruções que eu tive, instrução de ordem unida, muita instrução de ordem unida, que é, a a formaturas que no exército nós temos é uma é uma diretriz que nós temos formaturas na SpaceX tem, se eu não me engano, na segunda, quarta e sexta. Tinha formatura. Então, para que a gente aprendesse a marchar, Fazer, é, tomar posição de sentido, tomar posição de descansar, prestar continência, e aí é, instruções, as instruções básicas, as instruções básicas ali de, de sinais de continência, é, hierarquia, aprender o que, que significa uma estrela, duas estrelas, enfim, essas instruções bem básicas ali, e após isso começou a, as rotinas de estudo mesmo, porque na SpaceX. Assim como na Aman, nós temos a parte militar e a parte é, acadêmica, em que nós estudamos cálculo, português, história, geografia. E aí, ao longo do. desde o do comecinho da SPC até o final da Aman, é, se divide nessas duas vertentes, na parte militar e na parte acadêmica. Você falou a questão de estudo, veio na minha cabeça que é a língua estrangeira também, língua que estrangeira. inclusive hoje... O, o, o militar, para ele se formar na MAN, ele tem que, ele tem que se habilitar. Com, com, explica um pouquinho disso para gente. Então, na minha turma, não era assim ainda. Não, não tinha necessidade de estar habilitado em inglês ou espanhol para se formar na MAN. Se eu não me engano, agora a obrigatoriedade é no inglês. Tem que já ser habilitado em inglês. Tem o tempo da SpaceX até o quarto ano da MAN para se habilitar. Inclusive. Com provas dentro da MAN do SIDEX, né? O SIDEX vai na mão para aplicar as provas de proficiência linguística ali para o pessoal tentar se habilitar para e conseguir a habilitação ali para se formar. Agora vamos traduzir, porque às vezes pode ter ficado alguém aí que ficou voando. O habilitar é justamente a gente fazer a prova para ver essa o, o, o nível da, da, da proficiência. SIDEX, Centro de é Idiomas do Exército. E, e é muito é muito importante né o, o, o militar ter em mente não só a habilitação em idiomas mas outros cursos também né ter sempre esse se preparo para chegar na hora que precisar que tiver uma missão ele poder estar tá ali nesse universo ser selecionado isso tem é basicamente o idioma ele é muito importante o exército valoriza isso muito então o, o militar em si ele tem que procurar um idioma ele aprender... Primeiro é conhecimento dele... Não só profissional, mas pessoal... Né? E isso abre portas... Então... Se eu, eu sou habilitado em inglês e espanhol... Mas só pelo espanhol eu fui para a Argentina... E fui para e fui para Espanha... São oportunidades que aparecem na vida... E ele tem que estar tá pronto... Para não deixá-la passar... Então... E o exército ele, desde, desde, desde a academia... Até o último dia dele... O exército está dando oportunidade para o militar a se preparar nessa parte de idiomas. É, não é só para ah, eu vou fazer o idioma que eu quero ir para o exterior, não. Mas para você ter um conhecimento interno, isso agrega valores, agrega responsabilidades. Isso é muito importante. Beleza. Antes da gente continuar a caminhada, tem mais um vídeo que eu queria chamar. Falando um pouco dessa rotina, a gente entrou nesse assunto. Acabei desviando aí para a questão da, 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 dos cursos de habilitação de idioma. Mas voltando aí para essa questão de como é que é a rotina, a cadete Biondi, ela vai contar um pouquinho como é que é a rotina do aluno na SPSEX e depois quando migra, né, para a vida de cadete lá na mão. Olá, eu sou a cadete Biondi, do quarto ano do curso de indenência da AMAN. A rotina do aluno recém-ingressado no Exército Brasileiro ela é voltada principalmente para desenvolver nele o perfil militar, principalmente por essa necessidade de transição entre o mundo civil e o mundo militar. As atividades elas envolvem treinamentos físicos, instruções militares e instruções acadêmicas durante todo o período. Após o primeiro ano de formação na SpaceX, todos ingressam para a AMAN e é quando deixam de ser é, chamados de alunos para serem nomeados cadetes a rotina do aluno para a rotina do cadete ela não difere muito só que a proposta ela é diferente por conta do grau de exigência e as experiências adquiridas ao longo do ano a rotina entre o aluno e o cadete, ela não difere muito, mas sim o grau de exigência e as experiências adquiridas ao longo dos anos. Então, de modo geral, a rotina, ela se inicia com o café da manhã e após isso, todos os cadetes, eles vão para as instruções militares ou as instruções acadêmicas durante esse período. Após o almoço, nós damos continuidade às atividades durante o dia, com a inclusão dos treinamentos físicos na parte da tarde. Após isso, nós temos o jantar e então um pernoite dentro de cada subunidade. Findada todas as atribuições durante o dia, os cadetes ficam à disposição de realizarem suas medidas administrativas, sendo que essas atividades se estendem até o toque do recolher, até as 10 horas da noite, em que a partir desse momento temos uma disciplina de luzes e ruídos, ou seja, sem barulho e sem luzes ligadas dentro dos apartamentos. Além de tudo isso, a formação ela inclui exercícios operacionais, como atividades no terreno e instruções de tiro, e também competições desportivas. Outros eventos que marcam muito a nossa formação é o espadim, que nós recebemos no primeiro ano da Aman, e o Aspirantado, realizado no último ano da formação, durante o quarto ano, para coroar todo esse período. Olá, Salomão. O, pegar o gancho aí no que a, a Biondi falou, ela falou questão de disciplina, de luzes e ruídos, né? Chega aquele, aquela hora, tudo desligado. Sem, sem barulho, dentro da academia Mas muitas das vezes Falta tempo ainda Para o cadete falta, estudar falta. E como que faz? É, Vai então, na lanterninha ali, escondido Exatamente, <laughs> na SpaceX Eu lembro de algumas vezes Que depois do horário, que era as 10 horas Da disciplina de luz e ruídos 10 horas da noite Eu pegava minha lanterna de cabeça E quando eu tinha que estudar Após às 10 horas, pegava minha lanterna de cabeça, deitava ali na minha cama e ia estudando. Quando tinha prova, próximo, ou se eu queria revisar alguma matéria, estudava. Na AMAN tem uma uma biblioteca. coisa muito boa, que é a biblioteca. E no primeiro e no segundo ano, nós não tínhamos sala de estudo, salas de estudo. Então, dava ali, após as, as 10 horas, a biblioteca fechava às 11, 11 e meia então a gente podia sair ali depois da janta, do jantar, e ir para a biblioteca e ficar estudando ali. E a facilidade do terceiro e do quarto ano é que existe lá na mão o conjunto principal 2, que é onde é o alojamento do, dos cadetes do terceiro e do quarto ano. Então lá nesses, no, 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 no conjunto principal tem salas de estudo e as luzes das salas de estudo depois das 10, lógico, mantendo a questão dos ruídos sem fazer barulho a gente pode estudar ali até a hora que que precisar estudar noites e noites já viradas nessa sala de estudo aí estudando para provas inclusive eu, eu aproveitei esse esse fui nesse direcionando aí para questão do estudo porque tem uma pergunta que chegou da na internet é como se dá a designação dos aspirantes então é a questão da classificação final fala um pouquinho para gente como que foi como que essa essa, essa questão, né? Quando eu chego no final do curso para escolher para onde vai, como é que é essa prioridade. Então, as a nossas notas, elas são feitas tanto no âmbito geral da turma, juntando todas as armas, quadros, quadros e serviços, que tem uma classificação geral da AMAN e também tem a classificação dentro do curso. Dentro do curso, infantaria tem uma classificação dentro, a cavalaria tem uma classificação dentro, e essa classificação dentro da sua arma quadro de serviço é que vai ali o militar por ordem de classificação ele vai escolher o local que ele vai servir de acordo com a classificação aí vamos pô abre vagas no Brasil inteiro na infantaria nós temos essa essa satisfação. satisfação temos vagas no Brasil inteiro então por exemplo cinco vagas no Rio de Janeiro aí o primeiro colocado da turma escolheu o Rio de Janeiro já não tem cinco mais no Rio tem quatro vagas então isso no Brasil inteiro e por classificação a gente vai extinguindo as vagas ali até até o último colocado ali da, da da arma e é basicamente isso inclusive só só aproveitando acho que a gente pulou essa etapa Coronel obviamente na época do senhor era assim também a classificação também vale na escolha da arma né com certeza. Claro. Na minha época, agora mudou um pouco, né? mas na minha época era, no, no, era no, entre o finalzinho do segundo ano pro terceiro ano. Então, é como o Salomão, o Salomão tava falando. A partir do momento que você entrou na, na academia, né? Existe essa classificação, são provas, elas práticas ou teóricas, né? Elas são provas e coloca você dentro de do, um do processo, de uma, uma lista. Então, para você escolher a sua arma, quadro ou serviço, existe lá a quantidade de infantaria, 150 ou vamos chutar sendo assim durante um ano então são os 150 primeiros que escolherem aquela aquela arma lá ele vai entrar na infantaria mas isso aí no âmbito quando acontece eles colocam do primeiro colocado ao último então levanta o primeiro ele vai lá o primeiro ele não quer ir para menos e assim vai sucessivamente os últimos colocados infelizmente né eles às vezes ele quer ir para a infantaria infantaria a gente fala ah a infantaria fechou aí ele tem que escolher uma outra arma mas ele vai ser, ou ele escolhe, como a gente fala, ou ele vai ser escolhido. Mas ele, mesmo sendo escolhido, ele vai trilhar uma carreira bonita também pela frente e vai ser feliz. Diferente da época do Coronel, a, não sei também há quanto tempo atrás, a nota da SpaceX já vale também para a Man. Ou seja, o primeiro ano da SpaceX, acredito que na, na época não, do cenário era, era diferente. A nota da SpaceX era a nota da SpaceX e ali ficava. Agora não, a nota da Specex ela vale ao longo de toda a formação, é, incluindo a primeira nota, como se, fosse o, como se a mãe fosse cinco anos. Aí o primeiro ano, SpaceX, uma nota. Aí soma com a nota do segundo, com o terceiro, do quarto, e aí faz uma média para gerar a classificação geral. E sobre essas notas, o coronel uma. Falou assim, bem, bem, deu uma pincelada, né? Que são provas teóricas, provas práticas. Então, vamos entrar nisso aí. A gente tem aí. Prova teórica de assuntos que o Salomão já falou: cálculo, português, direito, direito, direito por exemplo, quando... aí psicologia, Aí sociologia. tem, tem sociologia. provas de disciplinas propriamente militares também. né? Cada pé. arma vai ter a sua específica: a infantaria vai ter provas de infantaria, cavalaria vai ter provas relacionadas a matérias de cavalaria e assim por diante. E aí, passando das provas, isso que o senhor falou agora: conta a nota também. Tiro, tudo. O, tre o treinamento físico, ele vai fazer o teste físico, né, vamos dizer assim, existe a nota do, da parte física, do tiro, do acampamento hoje em dia. Na minha época não tinha, mas hoje em dia tem a sociométrico, prova... sociométrico uhum. ou seja. Os que... mais antigos avaliam a gente e os pares também avaliam, cada um se avaliando ali dentro do pelotão. Ou seja, você é avaliado, o sistema é tão perfeito, vamos dizer assim e você é avaliado desde o primeiro dia até o último dia e ele é isento e ele é ele é totalmente é imparcial né? vamos dizer assim não tem, não tem como você fugir daquele então se você estudou se você se dedicou você vai ter uma nota é, é condizente, né? condizente ao, que você, ao seu esforço então o Salomão falou aqui poxa depois das 10 horas eu peguei meu, a minha lanterna de cabeça e fui estudar, então é, é isso a, a, a mãe, a gente fala que ela não para então, porque no dia seguinte você vai estar de serviço no dia seguinte você vai estar no acampamento aí logo, chegou do acampamento você tem prova e não para, é um ritmo que você mas você é, é grato depois que escolhe a arma. a divisão do curso de formação o inteiro, então é, como a gente já havia dito na SpaceX todo mundo, todos os cadetes estudam a mesma as mesmas matérias tanto militares quanto as, as matérias acadêmicas né porque é, como disse é um período básico ali o militar que acabou de se tornar militar e realmente aprenda é, matérias e, e as questões militares o primeiro ano da AMAN, o curso básico também todos os cadetes realizando as mesmas atividades com as mesmas matérias e a partir do começo do segundo ano que muda. A partir do momento que o cadete ele escolhe a arma quadro serviço, a parte acadêmica da questão do da formação é, acadêmica mesmo, ele vai estudando também matérias iguais, independente de arma quadro serviço. A parte acadêmica é a mesma. Então todo mundo vai estudar Sociologia, todo mundo vai estudar direito e todo mundo junto nesse, nessas não, aí já já está separado, já está separado por pelotões, no caso da, da da cavalaria ali, o esquadrão, enfim, é vai separado por pelotões para salas de aula, mas é um pelotão de infantaria, aí não mistura mais o infantaria com cavalaria ou infantaria com, com outra arma quadro serviço e aí a parte acadêmica nós temos matérias iguais e a parte militar como eu havia dito, são quem é de infantaria, vai estudar matéria de infantaria, quem é de cavalaria, estuda de cavalaria, até o final da, da formação. E aí, no final, no quarto ano, nós temos, agora que também faz parte da, da nota, que gera classificação geral no final, o trabalho de conclusão de curso. Então, nós temos que entregar um TCC ali. É, Produzir um TCC, um trabalho de conclusão de curso, e entregar no, no quarto ano. Que, inclusive, é, um ponto que a gente não falou hora nenhuma: o, o curso ele é um curso superior. É, bacharel em Ciências Militares. E também dá direito a você ser também bacharel em administração. em administração. Então, na verdade, quando o cadete se forma, ele se forma em bacharel em Ciências Militares, e se ele requerer a própria mão pela grade curricular. Você também é bacharel em administração. Aí um ponto interessante, o pessoal, saber então que já sai com esse com, com o curso superior. E durante a formação é, existem existe momentos em que os cadetes eles atuam fora da man, estágios, enfim, quaisquer outras atividades. Sim, mas no por exemplo na infantaria digo de novo da da nossa. Sim. A nossa arma, é, nós tivemos a oportunidade de no terceiro ano realizar alguns pedidos de cooperação de instrução. Que nós é, saímos da AMAN e fomos conhecer peculiaridades de alguma tropa de infantaria. Tivemos oportunidade em 2020 de ir em Santa Maria conhecer a tropa blindada de infantaria. Tivemos oportunidade também em 2020 de ir em Manaus visitar lá o primeiro batalhão de infantaria de selva e também ir em visitar lá em Pacaraima o PEF que, tá, que o Exército cumpre a missão acolhida lá recebendo o pessoal do da Venezuela e também tivemos oportunidade em Uberlândia conhecer a tropa mecanizada e no ano passado é todos os cadetes do quarto ano têm a possibilidade de fazer o estágio preparatório no corpo de tropa no qual nessa oportunidade eu fui para Uberlândia novamente para fazer lá e o cadete, pelo menos de infantaria, pode escolher qualquer unidade do Brasil para para ir fazer o estágio preparatório, onde ele achar que é, onde ele vai ser mais feliz, onde ele se, se identifica, para que ele já tenha uma experiência do que ele vai realizar depois que ele se formar. E agora a gente vai caminhando para encerrar a nossa live, e, mas antes da gente se despedir realmente do pessoal que está acompanhando aqui com a gente. Eu queria pedir para de senhor para deixar uma mensagem incentivo para o pessoal que está assistindo é, o que que o diz para o pessoal se motivar a estudar ou para não desistir às vezes tá ali não não passou de primeira não passou de segunda eu acho que aquele que está tentando né tá tentando entrar na SpaceX, está visualizando essa carreira militar eu digo que é uma carreira excepcional não vai se arrepender então sou muito feliz, estou quase fechando 30 anos, né? Já estou beirando os meus 30 anos de serviço. Voltaria, faria de novo tudo que eu fiz, porque ele é muito gratificante. O exército ele te dá a oportunidade de você conhecer o Brasil inteiro e o mundo, e o principal também fazendo muitas amizades. Você faz muitas amizades. E a mensagem que eu deixo para você que está tentando, não desista, estude, estude bastante. E tenha sempre ali o alicerce do estudo, da família e da fé. Então siga esses três alicerces que você vai conseguir o que você quiser. O que você quiser. Tá? Boa sorte a todos. E quem sabe a gente no futuro a gente possa é, se reencontrar lá na mão porque eu vou estar lá na mão Quem sabe que você seja no futuro um cadete e eu tenha essa oportunidade de formar, ajudar na sua formação. Muito é. obrigado. E Salomão, você agora está iniciando, né, nessa jornada? O que que você fala, o pessoal que está assistindo? É completando as palavras do coronel, é importante, muito. Que, se for um desejo, realmente um desejo do fundo do seu coração, e se você tem vocação para essa carreira, que realmente, como o coronel falou, é uma carreira muito gratificante, que você não desista. Se não deu uma vez, conheço vários amigos, assim como que eu, assim como eu falei. Que infelizmente não conseguiram passar de primeira, de segunda, terceira. Já conheci amigos que tentaram quatro vezes e passaram na quinta. O, o importante é o que? Não desistir. E a partir do momento que é, teve a certeza ali que passou na prova, também se preparar fisicamente, porque o não é fácil a, a prova física também da SpaceX. Então é importante se preparar também. Beleza pessoal, a gente chega ao fim Então da nossa live Coronel, muito obrigado pela participação, participação do senhor Salomão, muito obrigado E só antes de encerrar Últimos lembretes pessoal Inscrições até dia 23 de maio Segunda-feira No site www.espcex.eb.mil.br